In this next number, I demonstrate the quarter beat tempos. 1-4, 2-4, 3-4, 4-4, 5-4, 6-4, 7-4, 8-4, 9-4, and who for and what for, I don't know. I don't know. Ginásio do Rock, do Creed, que é onde se passa o novo filme, a academia deles, como vocês estão vendo as imagens aí, ouviram, ou vão ver, não sei. Muito da hora aqui. E vai começar a conferência de imprensa daqui a pouco. Galera, cheguei em casa, como vocês viram, já dormi um pouco, porque eu tinha acordado muito cedo. Vou responder umas perguntas de vocês agora, mas antes eu queria falar que não vou conseguir fazer um vídeo domingo nem segunda-feira pra vocês. Amanhã eu tenho aula o dia inteiro e depois eu tenho que voltar a estudar e fazer diversas coisas na faculdade. Domingo eu vou trabalhar, eu também tenho coisa pra fazer pra faculdade por segunda. Eu só que eu tenho tanta coisa que vocês só querem entrar num buraco assim e ficar lá, tipo, mano... E o pior é que não é coisa que eu gostaria de estar fazendo também, né? Aquela velha história. Enfim, faz parte, eu acho. Não sei. Não gostaria que estivesse fazendo parte. Vocês já estão cansados de me escutar falar sobre faculdade, essas coisas. O meu problema é com a faculdade, na verdade. Eu precisei faltar em algumas aulas pra poder ir pra Filadélfia agora, por exemplo. Só que eu tô na faculdade pra ter oportunidades, depois que eu me formar, como essa que eu tive de ir pra Filadélfia. Então eu me recuso a simplesmente negar uma oportunidade dessa pra poder ir pra aula e depois, entendeu? Tipo, se eu posso ter agora o que eu teria depois da faculdade, eu vou ter agora. E pra mim, eu não me importa qual a consequência que eu vá ter. Nos meus, enfim, nas minhas notas ou trabalhos ou etc. Pra mim, são oportunidades como essa que, tipo, a gente luta pra ter. E pra mim, foi incrível poder fazer isso. Trabalhar junto com o Dave e com a Lê é demais pra mim. Pra vocês terem uma noção, tipo, foi 2 anos atrás, 2, 3 anos atrás, no começo do canal. Eu vendi meu videogame pra fazer um anúncio no site do Jovem Nerd. E, tipo, não deu certo e tal. Mas foi culpa minha totalmente. Meu canal, tipo, na época não era bom, nem, enfim, foi o que eu achei na época que ia dar certo, né? Pô, hoje ter a oportunidade de trabalhar com eles é uma coisa que eu dou muito valor. Talvez eu precise repensar algumas coisas na minha vida com relação à faculdade ou traçar alguma estratégia diferente, eu não sei. Infelizmente só vou poder voltar a fazer vídeo terça, que não é tanto tempo assim, né? São 2 dias sem vídeo, mas enfim. E mal é essa vibe meio derrota, mas enfim, como eu falei pra vocês, eu não vou fingir que eu tô em um humor diferente do que eu realmente estou no daily vlog, porque no YouTube você não tem a obrigação de ser sempre feliz, na verdade. Na televisão, tipo, é uma coisa mais artificial, mais puramente estética, eu acho que é diferente, mas vocês estão aqui por quem eu sou, eu acho, e não porque, enfim, por quem eu finjo que eu sou, então, sei lá. Vamos lá, vamos fazer responder umas perguntas que vai me alegrar um pouco. Cara, ele tá perguntando o sistema mirrorless contra DSLR. É uma pergunta meio técnica, mas eu prefiro mirrorless muito mais porque
elas são menores. Eu consigo também medir toda a exposição através do próprio monitor, ou eu posso através do próprio viewfinder. E eu consigo filmar no escuro através do viewfinder se eu quiser, porque o viewfinder é uma tela, na verdade, enfim. O Angel perguntou se quando eu tiro foto de alguém, se eu pergunto alguma coisa ou eu só tiro a foto. E a mesma coisa com filmar, né? Muita gente me pergunta, ah, não dá algum problema filmar? Se você tá em um lugar público, não dá problema. Agora, se você tá tirando foto de dentro de uma propriedade privada ou alguma coisa assim, você tem um problema. Mas é claro, tipo, precisa de uma certa coragem, entre aspas, pra filmar pessoas na rua ou tirar fotos de pessoas. E é por isso que pouca gente faz. Você vê no YouTube, tem pouquíssima gente que inclui pessoas do ambiente e só filma o ambiente, porque realmente é difícil você chegar e filmar uma pessoa e pronto, sabe? Eu só faço isso porque as pessoas, elas representam muito do ambiente, muito de uma sociedade, de uma cultura. Enriquece muito o vídeo eu filmar as pessoas e não só o ambiente. Assim como tirar foto de pessoas, eu adoro fotografia de rua, então eu tenho meio que um background aí, por isso que eu filmo pessoas também. É uma coisa muito mais artística do que pessoal, sabe? Enfim, né? O senhor Renan Gomes está fazendo uma pergunta aqui, grande Renan. Tá prestando vestibular. E aí, filho, tranquilo? Eu gostaria que você falasse tanto pra mim quanto pros seus inscritos, qual seria um curso ideal agora que a gente tá prestando vestibular e tudo mais? Pra quem quer seguir nessa área que você atua de filmagem, fotografia e tudo mais. Cara, você me pegou num dia totalmente horrível pra falar sobre faculdade, porque eu quero que todas explodam. Então, tipo, eu não vou nem entrar em nenhum mérito, tá? Sobre esse tema. Ah, baby, eu não quero recomendar faculdade, mano. Minha experiência com faculdade foi muito ruim. Marco Túlio tá perguntando se eu não pudesse monetizar o vídeo por causa da música, se eu trocaria a música ou se eu nem postava. Cara, tem muita música que eu não consigo monetizar o vídeo porque a música tem direitos autorais e eu não monetizo. Eu prefiro ter um vídeo com uma música da hora e não monetizado que um vídeo com uma música imonetizável, entendeu? Tipo, eu nem vejo. Na hora eu escolho pela música e não se eu consigo monetizar ou não. Mas isso dá uma polêmica, cara. Enfim, cada um tem o seu, né, seu modus operandi aí. É isso, galera. Mal aí terminar com a vibe meio ruim, assim, mas é o que eu tô sentindo agora. É isso, galera. Eu vejo vocês terça-feira. Foi muito da hora ir pra Filadélfia, eu curti muito. Gosto muito de viajar e fazer esse tipo de coisa, sabe? Eu acho da hora demais. É isso, galera. Vejo vocês na terça.